Aqui nesse momento da live, a gente estava conversando sobre a diferença da doença falciforme para a anemia falciforme. E aí nós pedimos para a professora Magda Seixas explicar mais sobre isso. E é isso que vocês vão acompanhar a partir de agora. Frequentemente as pessoas confundem e atrapalham muito doença falciforme com anemia falciforme, tá? Então, para a gente começar e a gente conseguir entender um pouquinho do que a gente vai levar na fala, hein? O que é a doença e o que é a anemia. Então, vamos lá. A doença falciforme, na verdade, é um conjunto de doenças, né? De alterações, que são alterações qualitativas na hemoglobina. Então, a gente tem a hemoglobina dita normal, que é a hemoglobina A, que é a hemoglobina do adulto, né? Considerando o indivíduo adulto. E essa hemoglobina, a gente recebe uma hemoglobina, um gene codifica a hemoglobina que a gente recebe do nosso pai e um gene da nossa mãe. Então, um indivíduo dito normal, ele seria o indivíduo AA. Então, essa hemoglobina S, ela pode se organizar, ela pode se ligar, ela pode aparecer associada a outras hemoglobinas variantes, como a hemoglobina D, como a hemoglobina C, com a própria hemoglobina S, ou ela pode aparecer associada a uma mutação quantitativa da beta-talassemia. Então, o indivíduo que tem doença falciforme, ele pode ser SS, ele pode ser SC, ele pode ser SD, ou ele pode ser S-beta-talassemia. Esse é o grupo da doença falciforme. Dentro desse grupo, a gente tem o SS, que é a presença em homozigose, ou seja, dois S's, da hemoglobina S, que caracteriza a doença, digamos assim, a forma mais grave da doença, e que a gente chama de anemia falciforme. Isso é importante, pessoal. Muito importante. Anemia falciforme e doença falciforme são distintos. A anemia falciforme está dentro da doença falciforme. Exatamente.